espiritual, no meu trabalho, na minha casa, em todas as formas. Eu, no meu ambiente de trabalho, fui muito perseguido e, devido a essa confusão toda, uma mulher me bateu no meu próprio campo de trabalho, eu era chefe, tá? Chegou a esse ponto. Na Espanha, as pessoas têm uma forma de ser mais sérias, um caráter bem difícil mesmo, mais agressivo, tá? É a forma da cultura deles, é o jeito deles, enfim. Teve um julgamento nessa época, não. Aí eu denunciei a menina, porque por ela ser mulher, eu busquei a justiça. E por ela ser mulher, ela tinha todas as de ganhar, e aí vai. Na mesma época foi quando, pela terceira vez e última, em nome de Jesus, eu tive uma tentativa de suicídio, que eu fiquei 12 dias em coma. Pela honra e glória de Deus, eu sobrevivi, mas isso me atormentou muito tempo, que ia sair o julgamento, e como eu digo às irmãs, eu tinha todas as de perder. Esse julgamento foi o ano passado, e por falta de um testemunho e tudo mais, testemunho, né? Eu estou até misturando os idiomas, são sete línguas, minha gente, na minha cabeça. Enfim, então eu voltei para a Espanha semana passada com o coração muito apertado, mas Deus já tinha me dito aqui na igreja que a minha vitória eu ia ter, que era para descansar, e Deus vem me dizendo muito tempo que é para descansar em Cristo e me acalmar. Mas é relembrar, tudo que eu passei e passo é duro para qualquer um. E eu fui, entreguei e falei: seja o que seja a tua vontade, Jesus. Aqui na Europa, principalmente, a gente sabe que é o nome da gente na vida. O nome da gente, não no livro da vida com Cristo, como na terra, é muito importante. A partir do momento que você começa a sujá-lo, acabou, esquece, né? Mas para Deus tudo é possível. Então, assim, um julgamento que não ia de forma alguma eu ter possibilidade de ganhá-lo, eu saí totalmente absolvido. Totalmente, Amém. pela honra e glória do Glória Senhor. a Deus. Glória a Deus. Não Aleluia. teve nada que Glória a Deus. me frear da proteção divina. Então, eu venho aqui dar esse testemunho, confie, por mais impossível que seja, porque era uma causa totalmente perdida e mexeu muito, porque foi uma coisa muito séria com a minha vida, né? Mas Deus me deu a justiça divina e eu agradeço e venho contar para vocês. Amém. A paz. Glória a Deus. Glória a Deus.